Verde da cidade. E nesse cenário de desenvolvimento e novos horizontes, a MDL lança um projeto que integra negócios, praticidade e bem-estar. Madureira Office Park. A localização é o ponto de partida do empreendimento. A 10 passos do shopping e a 5 passos do Parque Madureira, o Madureira Office Park é perfeito para quem quer estar em um eixo de grande circulação de pessoas e sabe que localização é fundamental. Um bom lugar para trabalhar, relaxar e investir. Um edifício comercial sobre lojas, situado em uma área em franca renovação urbana. Uma fachada imponente, revestida em pele de vidro, detalhada com brise de alumínios e bits nas juntas de dilatação, criando um volume arquitetônico mais leve e integrado ao ambiente. Além disso, seus principais diferenciais de concepção são traduzidos pela ampla infraestrutura de negócios, como recepção com segurança 24 horas, uma espera compartilhada, resultando em um uso racional da área privativa da sua unidade, duas salas de reunião e um auditório totalmente equipado. Depósitos individuais para algumas unidades, proporcionando um novo conceito de espaço comercial. Além disso, toda a infraestrutura de bem-estar, proporcionando área de convivência voltadas para a qualidade de vida dos seus usuários. Um lounge e um café para você relaxar ou fazer uma reunião informal. E também uma academia para você se exercitar, porque nem tudo é trabalho. 256 salas comerciais de 17 a 27 metros quadrados, com possibilidade de junção, distribuídas em 8 pavimentos. Ambientes planejados e facilities que deixam o projeto ainda mais completo. Conheça o Madureira Office Park e esteja entre a praticidade do shopping e o lazer do